Não, mas é esquisito, não vês ninguém, estás a ver? Isso não sei como é que vais controlar essa cena. Estás a ver? Falar não, não estás a falar com a câmara, estás a falar comigo. Esquece as câmaras. E a dama fala, ouve sempre para caralho. E é da Índia também. Eu ouço mesmo muito. Muito bom. Já estou apaixonado ainda agora com o conselho. Ora então. Malta, vocês tinham-me pedido um FK, várias vezes me pediram um FK e eu consegui arranjar um FK, mas não é um FK qualquer, este já tem alguns pozinhos, umas coisas extra que já vamos falar agora no desenrolar do vídeo. Já sabem, aquela frase da praxe, fiquem por aí, subscrevam, partilhem, botem já aí o like, botem, e depois já continuam a ver o vídeo, o like é já, e vamos só carregar assim uma terceirazinha sem o R. Ouviram? Fiquem por aí, isto promete, isto promete. Também que faz isso. É pá, é o que for, meu. É, seja o que for, meu, é nice. É excelente, excelente. Oh, tinha tantas saudades de andar num Honda Turbo, meu. Podes crer. E agora andamos num legal. Legal. E eu sempre curti atmosférico. É pá, eu gosto. Gosto muito de atmosféricos, gosto muito de carros atmosféricos. Não, mas... o meu EP3 está. É pá, fixe, mas turbo, é turbo. É outra fruta, não tem nada a ver. Tem nada a ver. Ora então, malta, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Hoje andamos aqui com o amigo Diogo. Diogo, dá aí olá à malta. Olá, malta. É um feliz dono de um FK2, versão 310 cavalos, sim. 400 de binário, sim. Uns travões. Mais nada disso agora. Uns travões, já lá vamos, Uns travões já de origem gigantes, de 4 pistões que travam. É aquele carro que saiu, foi logo a Nürburgring dar tal tal na concorrência. Tem que ser, tem que ser. Este carro, podemos já saltar essa parte da apresentação, claro. Porque já é conhecido, toda a gente já sabe, sim, essas especificações, e porque o carro já não, nada disso. Vamos lá começar. Então, começamos, o que é que o carro tem? É assim, o carro de motor tem o mesmo motor, um K20C1, tenho a admissão, tenho uma engine específica para o carro. Vocês vão ouvir. Tenho linha de 70 da Ramos com clapé, tenho uma downpipe da Scorpion. Qual é a medida, direta, sabes? 70. 70 milímetros? 70 milímetros. Tenho uma downpipe também direta de 100 células da Scorpion. Tenho reprogramação stage 2. Ai, reprogramação stage 2. Até arrepia. O que é que eu tenho mais? Tenho recirculador de turbo da Forge, tenho tubaria de intercooler da Forge. A dump valve que tens aqui é de origem. É de origem. E faz logo este espirro. Mas isso, só isso,
é por causa da admissão, também faz grande. Olha para isso. É muito fixe. É um espirro, parece que a gente tem aqui um kit turbo stage 5. Não. Ainda não está. Futuramente vai levar, vai levar. E então, fizeste essas modificações todas onde? Fiz na Luxemburgo Auto Racing, no Luxemburgo, eu estou no Luxemburgo. É muito fixe. Para o pessoal do Luxemburgo, recomendas? Recomendo, porque é 5 estrelas o atendimento. O rapaz também é muito fixe. Opa, e tenho, de resto, tem intercooler, exteriormente não tem nada, vou meter Origem. Exteriormente é um carro que já vem com os kits aerodinâmicos. Isto não é túnico, isto não é azeite. Mas acredita isto mesmo que não é. Vais para a pista, acredita mesmo que todos isto faz muita coisa. Todos este alarão, todas estas linhas, estas saídas e entradas de ar, umas fictícias, outras reais. Não há mais nada. Mas está aqui tudo. Os mosquitos batem lá. Está aqui tudo feito por um propósito. Não foi aqui nada posto, porque se calhar fica girando. Os homens estudaram isto. Por baixo tudo fechadinho. Os homens estudaram isto. E temos potência, como é que isto ficou? Assim, fiz uma stage 2 soft, podia ter carregado mais um bocadito, acusou-me 406 cavalos a primeira vez. Bom, conforme foi aquecendo... Já tem mais 100 cavalos que de origem, praticamente. Sim. E agora, o último mapa que eu fiz mais lineado, tinha 399.7, que eu te mostrei, 560 de binário. E ultrapassa assim. Ultrapassagem, não temos problemas, 5 estrelas. 5 estrelas. Isto é aquele carro que tem o chamado modo R, que vamos experimentar. Também não está aí para nada, ele está aí para alguma coisa. Ora, ponteiros todos vermelhos, tudo, direção muito mais rija, muito mais rija. Suspensão muito mais rija. Mas a direção nota-se do dia para a noite. Só dá uma volta e pouco agora. Acelerador com uma resposta mais precisa. Isto agarra só o chão de uma maneira. Eu sabia que ia gostar disto, eu não podia ter conduzido um carro destes. Isto é uma cola. Vais com medo? Não, um bocadinho ao lado. Vir ao lado é sempre lixado. Ir ao lado parece que vais, quem vai aqui, vou curtir o carro, mas sei o que vou fazer. Quem vai ao lado vai sempre, este gajo não sabe o que está a fazer. Podes crer. Não, é tranquilo. Conheço bem a estrada, vamos dentro dos limites. Parece mais rápido do que o que é. Mas ouve. Está fixe. Impressionante, está muito fixe. Impressionante. Deixa-te desligar o controle de tração. Não. Isso é que não se pode fazer. Que é para manter a segurança. Segundo. Coloca muito. Ele quer logo soltar o pneu, Mas ouve, impressionantemente o modo R mudou o carro do dia para a noite, Muda o carro mesmo, do dia para a noite. Mesmo o mapa, acho que fica com mais resposta ao acelerador. Tu carregas, ele está muito mais sensível. Muito mais sensível. Mas o que eu mais noto é mesmo a direção. O que eu estou a sentir à brava é o toque ao travão, Não, isto trava. Tu dás um toque. E a travagem, é super. É forte, mas bué da precisa, estás a ver? E não cansa, mesmo em pista, fazes as duas voltas a Nürburgring e estás top. Sim, a travagem é muito forte, mas acaba por ser. A travar, ela é macia. Sentes a ele a travar, não é aquele que tu. Para ele travar. Sim, não é aquele travão que para ele travar tens. Pumbas, calcar-lhe lá abaixo. Isto basta um toquezinho. Um toquezinho e ele vai logo lá, É muito fixe, por acaso, muito fixe. Olha por isto. Abençoado modo R. Nunca tinhas andado ao lado neste carro? Não, nunca. Nem ouvi o barulho de fora ainda. Já és para aí o terceiro ou quarto gajo que vem ter comigo, que é a primeira vez que ando ao lado no próprio carro dele. É assim, já andei com a mulher, mas ela não puxa muito. Ah, sim. Eu também não. Ainda bem. Eu também não, a gente só vamos aqui. Mas ela conduz. Não. Olha para isto travou, o carro tem um andamento. Não, é fixe. Eu não
nunca andei num de origem. Agora vou, quando andar num de origem, se calhar fico desiludido. Se calhar um bocadinho. A suspensão, muito rija. Muito rija, muito rija. Muito rija. Neste modo R. Aqui, esquece. Qualquer ainda mais ou menos. Qualquer buraquinho é uma lomba. É uma tábua. Mas digamos que o modo R é para usar no modo R. Não é nada, mais quando for para uma pista. Eu só o ligo quase sempre. Para andar no dia a dia. No dia a dia liga-se. Quase sempre. Agora, pronto, desligo o botão R, está logo muito mais mole, a suspensão está mais mole. Mais mole. Ouve, os bancos têm um apoio lombar do caraças. Pá, eu quando vieste ter comigo, que disseste que vinhas trazer este carro, eu estava com dois receios. Um era de perder aquela, de conduzir um carro destes, que eu nunca tinha conduzido, e sentir a falta daquela essência dos ondas, que é o VTEC, a rotação, o grito, aquelas 9000, e não estou nada desiludido, porque este espirro, compensa, este sopro do turbo, esta dump valve a espirrar, este encher o peito, compensa a todos os níveis, não é diferente, é muito fixe. E o meu segundo medo? Era o que está a acontecer, era eu ter receio de me apaixonar por o carro. E o carro é, pá, é divinal. Olha por isto. O carro desse leva cobre. Divinal. Em termos de consumos, como é que tu classificas o carro? Muito bom. O que é que tu achas dele? É assim, o carro em relação ao original, eu acho que o original doía um bocado mais em autoestrada, visto que eu faço viagens um bocadinho longas. Mas anda na volta dos 8, 9 litros, andas a 140, 150. É a média que eu fiz até agora para Lisboa, do Porto para Lisboa. 8, 9 litros, já, normal. Já fui para a Suíça a 7,6. Foi o melhor consumo que eu fiz, então, a 130 a hora, com o tampomato, o regulador de velocidade. Mas de resto é um carro 5 estrelas. Um carro para fazer consumos de 10 tem que se puxar muitas vezes. Um carro com 400 cavalos, mal. Não é nada. Em consumos, 400 cavalos com este consumo não podem querer pedir mais. Falando ainda na vertente carro em si, malta, não desilude. Navegação, estofo super cavado, apoio lombar, eu já andei nos bancos dos R's todos até agora, sem dúvida, são os melhores, muito confortável. Se a gente tirar aqui o modo R, suspensão mole, direção mais mole, mais aceitável. Não é muito mole, mas é aceitável. Mas é diferente. Espaço atrás, fenomenal. Tem uma mala de 500 litros, 500 não é? Litros. 500 litros de bagageiro, também não te sentimos falta. Para quem tem filhos, é para quem tem filhos, pá, o carro tem aqui o que é necessário para um uso diário, para um uso tranquilo. Modo R, ativa aqui os manómetros, pressão de turbo, pressão de óleo, temperatura de óleo, marca 0 aos 100, voltas em pista, também marca as voltas em pista, metros, 400 metros, força G, acelerador e travão. Tem um monitor, entre aspas, data log aqui, que é um espetáculo. É um carro que se fecha lá a válvula, fecha aí a válvulazinha. É um carro que se fecha a válvula. Ela está original. Original, não se ouve nada, super silencioso, tranquilo, sem problema nenhum. Muito
muito fixe. É ou não é? É um carro que não desilude nada. Bem, malta, e foi isto. Espero que tenham curtido aqui do RF, modelo FK. Fiquem bem. O homem fez questão de trazer aqui o carro. Já temos um FK e que FK, logo com material. Já sabem. Fiquem bem. Ficamos como? É sempre com o gás. Gás! A acabar de filmar o FK2 Type-R com 400 cavalos e apareceu aqui um amigo meu de longa data que tem um Golf 5 GTI com muito material e está quase pronto, faltam poucos pormenores, poucas coisas, e ele veio-me dizer: olha, como irás filmar este carro, leva já a dar uma volta, fazes no ending do Honda, fazes um preview do que vai ser o 2 litros Volkswagen. Então vou-vos apresentar aqui um belo 2 litros Volkswagen da Checkabout. A patinar, olha para a bujarda disto. Impressionante. Este vídeo vai ser muito bom. O carro está muito bom. Aguardem.